gente, bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. E hoje eu já estou aqui na C&A e tô gravando aqui bem no cantinho, porque tem isso aqui na frente, ó, pra não atrapalhar. E vim gravar um vídeo de tour, que eu sei que vocês amam, então já sabe, né, já se inscreve aí e ative as notificações para não perder nenhum vídeo. Bora pro vídeo? Vamos começar mostrando esse look, gente, que olha que escândalo, um look rosa pink, do jeito que eu gosto. Uma gracinha com esse blazer cropped maravilhoso, com esse único botão aqui, ó, forradinho na cor. Ele é de linho, perfeito. E aí tem a mini saia também, a mini saia muito bonita também, com esses três, quatro botões aqui, olha, do lado, são de enfeite, gente. E essa fendinha na lateral. Eu amei muito esse look, perfeito. Eu acho que eu vou provar ele no provador e vamos ver os preços. R$159,99 o blazer cropped, olha que lindo, gente. R$119,99 a saia. Olha esse outro look, gente, que diferente, nesse azul royal, muito bonito, uma graça. Eu acho que eu vi uma das BBBs usando esse look, gente. Achei bem diferente, assim, pra você usar à noite, numa balada, bem diferente, incrível, né? Olha essa fenda, que poder! R$129,99 a saia, R$79,99 o cropped. Olha que lindo aqui do lado, gente, esse vestido de cetim. Eu já até mostrei ele no provador, só que em outra cor, uma graça, né? Muito bonito, cetim agora super em alta na estação. Esse aqui franzidinho, com esses detalhes aqui nas alças. Olha que lindo demais, né? R$179,99. Lembrando, gente, que eu vou deixar os links todos aqui na descrição, tá? E tem os cupons de desconto, código da consultora Graciane para 10%. E se for a primeira compra, mais 10% no cupom Novo Minha. Vou deixar tudo aqui certinho para vocês. Aproveitem! Prestem atenção nessa cor, que essa cor vai reinar aí na próxima estação. Olha que linda, lindíssimo esse conjunto, maravilhoso. Esse aqui eu vou ter que provar. Não vou fazer vídeo de looks no provador hoje, mas na próxima vez com certeza eu vou provar. Maravilhosa essa saia, gente, uma saia midi, perfeita. Ela não tem fenda? Não, ela não tem fenda. Faltou uma fenda aqui, pra... ah, tem uma fenda aqui atrás, gente. Mas se essa fenda fosse na frente, iria ficar perfeita, igual aquela ali, ó. Eu preferia na frente. Mas, né, R$159,99. Essa aqui é a PP, meu número. Muito bonita. E o cropped, muito bonitinho também, de mangas longas. Uma gracinha. Deixa eu mostrar aqui atrás pra vocês. Olha como ele é perfeito, gente. As costas dele, muito bonito. Achei um cropped, assim, maravilhoso. Não só pra usar com essa saia, mas pra montar vários outros looks. R$129,99. Brilho também vai estar super em alta, gente. Olha que lindo. Essa saia, ela é quase daquela cor do conjunto que eu mostrei agora pra vocês, mas assim, com um mesclando com preto também e com muito brilho, gente. Olha que perfeição. Uma graça, né? O modelo dela é assim, assimétrico. Ela tem tipo, não é um bico, ela é assim mais arredondada, assim, assimétrico. Muito bonita. R$139,90. E aí ela fica perfeita pra você usar assim com uma camisa. Olha que incrível essa camisa aqui. Você pode colocar uma camisa assim, só a camisa, ou pode colocar também um cropped assim, ó. Um top, né? No caso, assim, um top pretinho, basiquinho, só que não. Olha esse aqui que lindo, gente. É que assim, mostrando, não dá pra mostrar a real beleza. Teria que provar. R$79,99. Pode deixar que eu vou provar aí no próximo provador. Olha, ele tem a tendência das tiras também, tá vendo? Então você pode colocar ele, amarrar aí na barriga, de várias formas, e colocar uma camisa dessa aqui por cima, gente. Olha que linda essa camisa também. R$129,99. Perfeita, né? Adorei esse look. Olha que graça esse look, gente. Eu estou apaixonada por essa calça. Linda, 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 linda. Uma calça wide leg, perfeita. O tecido dela, gente, é um tecido muito grosso, muito, parece um veludo, assim, sabe? Muito linda, gente. Uma calça muito chique, eu gostei muito dela. Ela tem elástico na cintura, olha. Tem botão aqui,
Já vou até mostrar o preço, R$199,99, preço R$200, gente. Mas é uma calça muito bonita. E dá pra compor vários looks com ela também, né? Dá pra usar assim, ó, com uma t-shirt branca ou com uma t-shirt preta, fica legal também pra usar à noite, né? Olha que linda, aqui ela tá com essa t-shirt branca, uma gracinha, um cropped, né? Na tendência das tiras também, ó. Ele é assim, ó, de amarrar. Fica muito bonitinho, gente, esse tipo de cropped. Uma gracinha. Esse aqui, R$39,99. Uma graça, né? E aqui também tem essa jaquetinha, que é uma jaquetinha corta-vento, nessa cor assim, caramelo. Deixa eu pegar uma ali atrás pra mostrar melhor pra vocês. Bem bonita ela, hein? Olha que linda, gente. A começar por essa cor, né, que vai estar super em alta também. Uma graça. Olha o detalhe aqui do zíper. Muito bem acabada. R$179,99. Linda. Gostei. Olha esse blazer. Que maravilhoso, gente. Eu sou a louca dos blazers. Eu amo demais. Acho que é uma peça assim que multiplica os seus looks, né? Além de ser uma peça muito chique. Essa daqui, gente, esse daqui, aliás, olha que lindo. Ele não é muito quente. Ele é assim, bem fresquinho, olha, forrado. Tem aqui 6 botões aqui na frente. E dá pra montar looks incríveis com ele, né, gente? Olha que lindo. Esse aqui é o GG, R$289,90. E aqui ele tá com essa blusa pra usar aqui por baixo, gente. Olha que bonita essa blusa também. Marrom. Marrom vai estar super em alta também agora na estação. Vai ser uma das cores carro-chefe aí do próximo outono e inverno. E essa daqui, R$49,99. Bonita, né? Não é uma cor que eu gosto muito, mas é fato que vai estar em alta, gente. Olha que bonita, gente. Essa camisa maravilhosa. Xadrez, né? Eu falei que ia estar super em alta aí no último vídeo de tendências de inverno. E essa daqui, ela é bem quentinha. Ela é flanelada, maravilhosa. Fica perfeita aí pra você fazer composições com ela. Uma blusa lindíssima. R$229,89. Linda, né? Olha que graça, gente, esse look aqui, muito bonito, nessa calça rosa, pink, maravilhosa, lindíssima, sou suspeita, vocês já sabem, né? Mas olha essa blusa, gente, que graça, ela é toda texturizada, tem elástico aqui no punho, uma graça, dá pra montar looks incríveis com ela, inclusive, olha ela ali, ó, numa outra proposta de look, com shorts, uma graça também. Uma camisa dessa dá pra você compor looks infinitos, gente. R$149,99 a camisa, olha. Ela é assim, ó. Ela não é tão curtinha, tá vendo? Linda. Já a calça, olha que linda, gente. Olha os detalhes do cós dela, que perfeita. É uma wide leg rosa pink. Minha perdição, gente. Eu tô louca por essa calça maravilhosa. Incrível, né? Bom, eu sou suspeita, que eu amo rosa. Vamos ver o preço dessa calça. Vamos ver se é muito caro. Se não for muito caro, eu vou querer levar. Mas eu não vou levar aqui, claro. Vou usar o meu cupom em casa. R$189,99, gente. É. Não é tão barata, mas também não tá tão cara, porque as coisas estão caríssimas. É verdade. Deixa eu mostrar aquele outro shorts pra vocês. Olha que bonito, gente. Uma bermudinha, cintura alta. Muito bonito também nessa cor assim, caqui, né? Um caramelo. Muito bonito. É de linho. Perfeito, né? Vamos ver o preço. R$149,99. Olha que bonitinho, gente. Aqui do lado, esse cropped de manguinhas bufantes. Manguinhas bufantes também continuam em alta agora na estação. Uma gracinha, esse cropped assim, bem curtinho, lindinho, R$69,99. E aí fica legal pra você usar com aquela calça que tá ali atrás, ó. Deixa eu pegar ela pra mostrar. Olha que calça mais perfeita, gente. Eu amo demais esse tipo de calça, assim, que é cintura alta. Eu acho que veste muito bem. E ela é assim, mais curtinha, né? Uma graça. Tem aqui o cinto na cor, eu só achei que parece que ela é um pouco transparente. Parece não, ela é um pouco transparente. Ela é assim no tom claro, né? Um bege assim bem clarinho. E ela parece que é um pouco transparente. Dá pra ver aqui pelos bolsos. Mas eu acho que vou provar essa calça no provador pra ver como é que fica. Eu gostei muito do modelo dela. E combina muito com o cropped, né?
R$189,99. Jaqueta, né? Que jaqueta não pode faltar aí no outono e inverno. Por incrível que pareça, aqui nessa loja eu só vi essa daqui, vim mostrar pra vocês. Bonita ela, olha, curtinha, uma graça, com esses dois bolsos aqui, né, com zíper. Muito bonita. Vamos ver o preço. R$259,99. R$300, gente. O que vocês acham? Olha esse outro look, gente, que bonito também. Eu gosto, assim, dessa composição de vestido midi com jaquetinha. Tanto faz ser jaqueta jeans ou jaqueta de couro. E aí você coloca um coturno, uma botinha, fica bem legal. Olha que legal, né? Esse aqui, no caso, é um vestido midi, listradinho, nesses tons, assim, mais clássicos, mais neutros. Muito bonito, ele tem aqui elástico na cintura. Tem também aqui a alça bem mais larga, olha, com elástico também. É um vestido bem bonito, gente, com babados. As minhas sacolas aqui aparecendo. Muito bonito o vestido, eu gostei muito. Olha esse vestido atrás, gente, peguei aqui pra mostrar pra vocês. Um escândalo de lindo. Tem elástico aqui também, olha, muito, muito bonito. Uma graça, né? Vamos ver o preço? É, tanta beleza não sairia tão barato, né? R$239,99. Mas é muito bonito. O tecido dele também é muito bom, vestido de linho. E aí tem a jaquetinha, gente, muito bonita, de manguinhas bufantes. Eu tenho uma jaqueta bem parecida com essa daqui, que é a da Juliette, da última coleção lá dos BBBs. Eu comprei aquela jaqueta, nunca usei, mas é muito bonita, gente. Olha como fica bonitinha no look, né? R$159,99. Então foi isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, dá um joinha, compartilha e se inscreva no canal. E ative as notificações. Toda segunda, quarta e sexta, um novo vídeo pra vocês. Um super beijo. Até o próximo vídeo.